falei, continuando aqui o sniper. Vamos para a próxima missão aí. Ó, filho, entra na frente do outro. Nossa, pulmão. Nem viu o maluco ali, mano. Pô, tô vesgão aí. Calma.
cadê esse filho da puta? Trouxa! Mais ainda, mano.
treta, hein? Caralho. Porra! Coco, baby. Munição que nunca é demais, né? Die Knie. Mache schneller. Mach ich doch immer. Porra! Ah, tem que ser muito rápido, mano. Wait.